Olá a todos, vamos continuar então a fazer o nosso desenho. Vamos desenhar um caractere de curva. Portanto, eu vou desenhar um O, só para vos explicar. Faço duplo clique para criar a slot, como nós já sabemos. Eu abro o meu caractere, duplo clique para editar. Ora bem, convém-me saber que o meu caractere, desculpem, o meu caractere H, que eu acabei de desenhar, tem sensivelmente 500 de lado. Eu fui lá só dar um toquezinho. Só para ser mais fácil. Portanto, nós sabemos que o nosso O, para nós desenharmos, tem que ter mais ou menos 500 de lado. Eu vou ser preguiçoso, eu vou desenhar uma elipse e vai ter 700 de altura, mas nós sabemos que ela não pode ser uma elipse certa. Desculpa. Duplo clique, então. Não está a querer colaborar. Desenho a minha elipse e eu posso dizer aqui a largura vai ser 500 e ela fica uma elipse meia empenada, o que não é muito interessante, nem corresponde à realidade. Esta é uma boa altura para mostrar que vocês podem desenhar com os caracteres lado a lado, para quem se sentir à vontade. Portanto, para colocar dois caracteres lado a lado, basta-me, vou fechar o glifo e mostrar-vos duas opções, basta-me selecionar um e outro e carregar duplo clique ou no Enter, e ele vai-me abrir uma janela de glifo com os dois caracteres lado a lado, e assim eu consigo desenhar em contexto, ou então carregava na ferramenta de texto, e ele passa a modo preview, e eu apago a letra de um lado, e escrevo normalmente um H do lado direito, com o teclado, um H maiúsculo, e ponho-os lado a lado. Isto conforme a vontade de freguês. Vou fazer duplo clique para entrar dentro do glifo certo. Isto às vezes é um bocadinho irritante. O meu computador está um bocadinho lento e não me está a querer deixar. Só um segundo. Ok. E agora sim. Ok. Eu vou desligar aqui uma opção que liguei, que recomendo não terem ligado neste momento. Portanto, eu garanti que fiz duplo clique no caractere que quero editar, duplo clique na slot do caractere que quero editar. Isto é um dos motivos por muitos de vocês fazem erros, não estão a editar no caractere certo. Portanto, se isto vos atrapalhar, por favor, editem só num glifo de cada vez. E agora vou tentar olhar para eles. Basta olhar para esta forma e perceber que o círculo não tem o mesmo tamanho que o quadrado. Nós sabemos que temos que fazer os overshoots para cima e para baixo e para a esquerda e para a direita para as formas terem a mesma sensação. O que é que eu faço muitas vezes? O meu overshoot, regra geral, é entre 4 a 12 unidades, portanto eu vou utilizar 10 unidades para ser mais rápido. Eu posso mexer um ponto, 10 unidades, mas reparem que ao mover um ponto eu distorço o desenho. Para isso vocês podem querer ligar o que se chama Power Nudge ou Proportional Editing, carregam aqui no Power Nudge e ao moverem o ponto vão reparar que o resto dos pontos que estão interligados se ajusta automaticamente, consoante a distância que se encontra. Portanto, eu estou a fazer o overshoot do redondo para cima, dos bearings, do cap height, e agora vou utilizar um truque velho que sempre fiz, que é selecionar o vetor e vou colocá-lo por cima do H, por isso é que é fixe desenhar em contexto, peço desculpa, o meu software está lento, e vou ver quanto é que ele precisa de compensação. Reparem que se for 500 é uma medida parva. Eu sei que, pelas regras da Sheila Waters, a curva tem que passar um pouco mais da carreta. Portanto, imaginem que o que tem de ar aqui é o que vai ter que roubar de ar aqui. Portanto, eu vou utilizar este envelope branco, que vocês devem estar a ver aqui estes pontinhos pequeninos brancos, e vou fazê-lo crescer a olho, até sentir que a curva é o suficiente para passar. Portanto, se isto parece mais ou menos uma medida porreira, 560, eu sou um bocado obcecado com os números mais redondinhos, e vou pôr 560 de largura. E vou colocar a minha bola de volta no sítio. Eu sei que pulo a zero, portanto, eu vou pôr com os 10 que preciso para baixo. Portanto, isto seria a minha bola, claro que do O. Claro que ainda não parece muito interessante como uma bola do O e é uma altura ideal para falarmos das tunnel lines. Ora bem, para desenhar um ponto de curva, nós sabemos que o ponto reto é um ponto de vértice, é uma aresta, encontra uma aresta e não tem
manivelas de controle, ou off curve points. Portanto, um ponto Bezier, regra geral, é composto pelo Bezier control point e pelas, que é um on curve point, é um ponto que fica no desenho da curva, e os off curve points, ou os Bezier control handles. Se eu mexer o handle, isto não deve ser novidade para ninguém, eu afeto a direção da curva. O que é interessante no FontLab é que quando eu tenho dois pontos, e eu vou-vos lembrar as regras dos desenhos de curvas, as curvas em arcos, a ortogonalidade dos handles, para a mesma direção, a um terço de curva, e a um terço de curva. E são 5 regras, vou-vos meter para o enunciado, por favor vejam as notas, dos cinco pontos. O que é interessante é que cada curva é composta por arcos e cada arco tem uma relação entre os seus handles. O FontLab mostra-nos a tensão da curvatura através do que se chama uma tuning line, portanto, esta linha azul que nos permite visualizar a relação entre os dois pontos, e nós podemos aumentar e reduzir a tensão mexendo na tuning line ou neste ponto azul, que é a expressão matemática que está a representar. Portanto, o que nós podemos fazer para aumentar a tensão da curva do O, basicamente, é pegar nestes pontos todos, selecionando com calma. Se eu passar por cima da linha imaginária que fica entre os dois pontos, ele acende a tuning line e eu vejo a relação. As tuning lines também mostram as expressões 55, 55, 55, 55. Nós sabemos que uma curva matematicamente regular está nesta expressão, mas visualmente encontra-se mais perto dos 58 ou 60% para se tornar uma curva macia aos nossos olhos. Neste caso, eu acho que a curva não é muito interessante, eu vou aumentar a tensão. Ui, desculpem. Vou aumentar a tensão das curvas utilizando o teclado para cima ou para baixo. Claro que eu agora, porque tenho qualquer coisa selecionada, ele não está a gostar de mim. Desculpem lá. Carrega na tuning line, carrega na tuning line. Isto, à velocidade da gravação, é um pouco mais complicado. E então, seleciono as tuning lines e carrego na tecla Shift para cima ou Shift para baixo para mexer nestas relações dos números. Eu estou mexendo nas relações dos números ao mesmo tempo, mas na realidade eu vou querer torná-los assimétricos e para isso, muitas vezes, eu utilizo este ponto. Portanto, eu vou querer dar-lhe aqui um bocadinho de tensão, então vou mexer este ponto um bocadinho para a direita e vou fazê-lo visualmente. Ou, numericamente, 69, 61 significava que eu podia ter 70 para a direita e 60 para baixo. Ups, já fugiu. E posso fazer a mesma coisa deste lado e tornar a minha letra ligeiramente mais dinâmica. 70 e 60. Ok. Portanto, eu sei que isto visualmente vai tornar o meu O mais interessante, ou pelo menos no desenho que eu quero. E já tenho um O mais parecido com o H que preciso. O que é que eu vou fazer? Eu preciso ter o counter do O. Portanto, vou utilizar a explicação que vos mostrei no vídeo anterior e vou fazer um counter vazado. Portanto, eu vou selecionar o vetor, o contorno, vou copiá-lo, Ctrl Copy ou menu Edit Copy Contour, e vou fazer menu Edit Paste, Ctrl V ou Paste, onde é que está? Paste Contour. O Copy Paste é sempre Paste in Place, não há Alt Drag para duplicar. Portanto, eu quando fiz paste ele ficou exatamente no mesmo sítio, agora o que eu vou fazer é redimensioná-lo. Portanto, eu sei que as minhas hastes têm 90, portanto, pelas regras, as minhas curvas no seu ponto máximo deverão ter para aí uns 80, uns 75, e as minhas curvas no seu ponto horizontal deverão ter 92, 94. Portanto, eu vou medir estes pontos. Neste caso, eu estou com a opção Quick Measurement ligado, Quick Measurement, alguns para aqui, Quick Measurement, show, está aqui, Measurements, Quick Measurement ligado, portanto, se eu desligar, vocês não veem aquela linhinha, podem usar a régua e medir, ok? Ele diz-me 86, ou então, eu acho mais útil, quando estamos a desenhar, ligar Measurements, Quick Measurement, e isto permite-me automaticamente ele vai-me dizendo as medidas que estão a ser utilizadas, okay? Neste caso 86. Portanto, o que eu significava que eu chegava aqui, selecionava o contorno e com um envelope branco, reparem que eu estou a selecionar no envelope branco, vou reduzir até chegar, por exemplo, aos 94. Tá. E, neste caso, vou querer 70, parece-me que é capaz de ser fixe,
vou pôr tipo, não sei, vou pôr tipo 80. Vai ter baixo contraste na minha fonte. Quando eu faço preview, ele dá-me a fonte a cheio, portanto, o que é que significa? Significa que os contornos estão na mesma direção, um e outro, então eu vou com o botão direito, vou fazer reverse contour, comando Alt R, e ele vaza-me automaticamente o interior. Portanto, isto é a relação mais rápida para se entender o vazamento. Portanto, pontos retos e pontos curvos. Lembrem-se das nossas regras, sempre pontos nos extremos, ortogonalidade dos pontos, curvas a um terço, curvas em arcos e as handles a um terço e na mesma direção. Portanto, as nossas 5 regras estão cá aplicadas, mas nem sempre é possível aplicar estas regras. Portanto, deixem-me aproveitar este vídeo para explicar então como é que se pode fazer vou fazer um segundo vídeo, mais um vídeo a explicar como é que se pode utilizar estes pontos de curva e completando a explicação com os pontos de transição, fazendo um U. Vemo-nos no próximo vídeo.